Bem-vindos ao Honor of Kings. As tropas chegarão em 5 segundos. Heróis à batalha! Pequeno mestre de Yi tem poder infinito! First Blood! Você foi abatido! Siga seu caminho! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! Você abateu um inimigo! Um inimigo foi abatido! Você abateu um inimigo! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! O inimigo foi abatido! Eu também tenho dignidade! Dominando! É hora de acabar com isso! Mesmo no fim, a sorte... Quem ousa entrar no meu domínio? Imbatível! Foi abatido. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! Tocadão! Os dragões Overlord e Tirano surgiram! A proteção das torres caiu! Balistas liberadas! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! Invencível! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! Sua equipe destruiu uma torre. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! Ah!
em poder infinito. Um aliado foi abatido. Um inimigo foi abatido. Sua equipe destruiu o pequeno uma... mestre em poder infinito. Um inimigo foi abatido. A equipe inimiga está dominando. Neutralizado. Um aliado foi abatido. Sua torre foi destruída. Double kill! Você foi abatido. Até a morte! O pequeno mestre de item poder imbatível! O ciclo continua! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! Siga seu caminho! Um aliado foi abatido! Sua torre foi destruída! Um inimigo foi abatido! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! Implacável! Double kill! Fabuloso! Obedeça o meu comando. Patético! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Obedeça o meu comando. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! Um aliado foi abatido. Double kill inimigo! Você bateu um inimigo! Tem poder infinito. Você foi abatido! Um inimigo foi abatido! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! Siga seu caminho! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! Sua torre foi destruída. Você abateu um inimigo! Morra junto! A minha batalha vai sangrar do que é! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! O inimigo foi abatido! Você foi abatido! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Os dragões Overlord e Tirano foram melhorados. Canhões liberados.
Sua torre foi destruída. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Um aliado foi abatido. Dragon King inimigo. Você abateu um inimigo dominando. Double kill. Inimigo imbatível. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Um inimigo foi abatido. Um aliado foi abatido. Inimigo implacável. Contemple seu futuro. Um aliado foi abatido. Nossa torre interna está sendo atacada. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Sua torre foi destruída. Um inimigo foi abatido. Nossa torre interna está sendo atacada. O inimigo foi destruída. O pequeno mestre. Nossa torre interna está sendo atacada. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Engenharia perfeita. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Um inimigo. Sua torre foi destruída. Um inimigo foi abatido. Nossa torre interna está sendo atacada. Sua torre foi destruída. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Nunca você foi abatido. Um inimigo foi abatido. Um inimigo foi abatido. Invencível. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Restrinja sua força interior. Juízo na base do tapa. Papapá. Dominando. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Você abateu um inimigo. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Quem ousa entrar no meu? Um inimigo foi abatido.
Nossa torre interna está sendo atacada. Eu sou o orgulho do papai. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Sua equipe destruiu uma torre. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Inimigo lendário. Se virá. Siga seu caminho. Você abateu um inimigo. Um aliado foi abatido. Sua equipe destruiu uma torre. Nosso cristal está sendo atacado. Dominando! O vermelho das folhas de outono brilha mais. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito! Imbatível! Corra junto! Neutralizado! A equipe inimiga está dominando. Ouça! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Continua! Agora! O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Neutralizado. O inimigo foi abatido. Meu comando. O pequeno mestre de Yi tem poder infinito. Neutralizado. Nosso cristal está sendo atacado.